lado oposto disso, tem coisas bonitas acontecendo. Hoje de manhã me mandaram, a Bruna me mandou uma foto dela que saiu no Correio Brasiliense junto, mostrando os dois lados da história. Olha ela aí, ó, tá no meio, a Naná. Foi foto no Correio. E mostrando que os dois lados dessa história não partiram para confronto e houve até mais fraternização do que se imaginou. Quer ver? Olha só o telefonezinho de criança que eles usaram para se comunicar através do muro de Berlim. Mostra o mais rápido que vocês conseguirem, olha aí. Cadê o som? A gente encerra essa edição especial mostrando mais uma vez a reportagem que começou esse Jornal das 10, feita pelos enviados especiais Nilson Clava e Rafael Norton nessa véspera de votação do impeachment sobre o muro que divide o gramado em frente ao Congresso Nacional. Muito obrigado pela companhia, para você uma boa noite e até amanhã. Esse muro simboliza a separação, é claro, né? Então a gente tentou criar um dispositivo que pudesse implicar na fala e na escuta, no princípio básico da democracia e do diálogo. Alô, boa tarde. Alô? Eu me chamo Alexandre, e você? Sou aqui eu e minha família. Oi, quer falar um pouquinho? Boa tarde, companheiro. Todo mundo está inseguro nesse momento, né? Eu, você e todos nós votamos por isso. Isso é a consequência dos nossos dados, né? A gente está acreditando. Por que você acha que construir esse muro? A ideia desse muro é porque as pessoas acreditam no medo. Acreditam que as pessoas que pensam diferente não podem conviver. Eu também concordo com você em todos os seus apontamentos. Mais amor, mais diálogo. Porque todos nós somos brasileiros. E cada um deve defender a sua forma de pensar. E isso deve ser respeitado. Quando a gente vê isso aqui, a gente percebe que o nosso Brasil ainda não está amadurecido democraticamente. Isso só me separa e não vale a pena não, tá bom? Eu torço por você, assim como você tem que torcer por mim também nesse lado, tá bom? A gente torcendo junto, a gente consegue chegar lá, tá? Mas eu adorei essa experiência de falar com você, mesmo que tenha um muro entre nós. Auri, foi um prazer te conhecer, pena que eu não consigo te ver. Beijo, tchau. Um beijo grande, Auri. Ai, meu Deus. É. Né? Eu estava vendo isso aí agora e me lembrei do texto que a gente acabou de ler. Uhum. Ao que Deus santificou, não consideres comum e imundo. Isso. Porque o olhar político, à semelhança do olhar religioso, faz você, ao invés de ver gente, ver quadrúpedes, répteis e seres imundos do lado de lá. Uma menina como essa Carla Zambelli, que eu não conheço, poxa, imagina como o olhar dela está impregnado. Se você disser, olha, acolhe esse cara aí, ele vier da turma do Lula, ela não consegue separar uma coisa da outra, provavelmente. Porque está muito condicionada. Esse aí, de modo nenhum. Como Pedro diz, de modo nenhum, Senhor. Eu, no meu histórico, nunca traguei, nunca engoli, nunca comi, nunca me relacionei com gente assim. Do outro lado, não há a menor dúvida. O grande radicalismo está do lado do pessoal dos movimentos sociais desesperados. Aí tem todo tipo de motivação. Tem desde a estudante, o estudantezinho, simples de coração, manipulado pelos líderes políticos da universidade, dizendo, vão cortar nossas bolsas, vão acabar os nossos programas. E essa é a propaganda. Esse é o medo que supostamente incita a reação, o que a gente sabe que não vai acontecer. Não tem mais como retroceder, ou vai para diante, ou
quem quer que não vá para diante vai cair de novo. Não tem jeito. Não haverá retrocessos. E, além disso, esse lado que ontem sofreu o impeachment alimentou esse pânico, esse pavor generalizado. Tem muita gente sofrendo por causa disso. E tem aqueles também que estão ali por causa da mamata. Foi muita mamata. É, tem muita gente mamando. Muita mamata, mamata demais, muito aparelhamento. Muita gente que ganhava 2 mil passou a ganhar 12, 13 para cuidar de um setor, de uma repartição pública, para enquadrar todo mundo. Foi um aparelhamento em todos os sentidos. Muita ONG subvencionada para trabalhar fora do partido as intenções e os interesses partidários. Uma grande chupada nas tetas nacional. Nossa. Não apenas no petrolão e derivados, mas nesse cotidiano não perceptível. Sim. De modo que é o medo de um desemprego político também, que produz essa agonia enorme no coração de muita gente. Mas, se você quer aprender o Evangelho, se você quer ser discípulo de Jesus, vivendo neste país, nesta hora, ou em qualquer hora, uma coisa que não pode entrar no seu coração sob hipótese alguma é a voz que diga acerca de qualquer que seja o próximo: de maneira nenhuma, Senhor, com ele não. A ele não atenderei, a ele não incluirei, a ele é deles contra nós. Onde há um eles contra nós, Deus não está aí. Paulo diz, escrevendo aos Efésios, que Jesus veio para derrubar todos os muros de separação, para conectar os que se julgavam diferentes, e na realidade não há gente diferente, todos somos semelhantes. O que acontece é que os semelhantes, na maioria das vezes, são burros, alienados, cegos e conduzidos pelo curso deste mundo e aceitam diferenciações que, do ponto de vista da humanidade e do seu significado, não podem existir. Se dividirmos-nos, morreremos. Tanto faz, uma casa dividida não subsiste, quanto uma nação dividida não subsiste, quanto a gente está vendo que um mundo todo partilhado, dividido, cheio de ódio, não subsiste. Não subsistirá. Bom, é claro que o dia de ontem foi um dia impressionante, foi um dia histórico. E as divisões ficaram acentuadas aos sentidos de muitos. Mas não é sobre essa grande divisão, que só pode ser tratada na história devagar e paulatinamente, que eu quero falar aqui. Eu hoje de manhã, naquilo que pode ser relevante para nós no Papo de Graça, quero falar sobre outros muros. Outros muros, como a gente leu em Atos 10, hoje no Novo Testamento de Carreira. Que é essa coisa de você olhar preconceituosamente e dizer não. Como eu vi outro dia uma entrevista do Bolsonaro, alguém perguntando: mas escute, deputado, e se seu filho se apaixonasse por uma mulher negra? Ele disse: jamais aconteceria na minha casa, porque os meus filhos foram todos muito bem educados. E o cara de um partido cristão agora, aonde está lá todo mundo acrentalhada da corja crente com o cara, em nome de Jesus, e ele é o potencial candidato dessa moçada doida. Ele guardou os crentes tudo na bolsonaridade dele. É, no bolso dele. Meu Deus. E tá lá, moçada e tudo mais, íntimos, ligados, juntos, cultuando a Deus. É uma Ku Klux Klan. Olha isso, cara. Aí o cara quer ficar livre do Lula ou da Dilma para cair na mão de uma Ku Klux Klan? Não. É.
Pelo amor de Deus. E o pior não é isso. São os crentes advogando a causa, dizendo: é isso mesmo. Ele é um cara que vai defender, vai lutar contra a ideologia de gêneros. Eu também não gosto da ideologia de gênero, sou contra ela, mas através dos meios desse pessoal, jamais. Não, eles são nazistas, arianos. Odeiam quadrúpedes e répteis. E dizem até para Deus: de modo nenhum, Senhor. Isso. E tá cheio de doente assim ali. Doente, você é um doentão, rapaz. Eu não sei como é que você levanta a mão e diz que cultua Deus. Tua mão tá suja de sangue, de ódio, de raiva, de preconceito. Você é um homofóbico cheio de ódio. Uma alma ariana. Uma alma mengeliana. Uma alma de Himmler. Tá cheio aí. Vocês no meio dessa porcaria. E vão para a igreja e dizem que são de Deus. Não são de Deus. Vocês estão mortos no preconceito, no ódio. Porque o que Pedro disse a Cornélio não se aplica a muitos de vocês. Quando disse: porque eu estou convencido, irmãos, de que em qualquer nação da terra, de qualquer cor, de qualquer etnia, de qualquer língua, de qualquer situação, tendo tido a informação ou não, aquele que vive como um ser humano, aquele que busca as coisas da justiça, da vida, da paz e da incorruptibilidade, esse é aceito por Deus em qualquer lugar da terra. Mesmo que ninguém tenha ido falar nada a ele, se o coração dele elege essas coisas como sendo as boas para a vida, ele existe em Deus, é aceitável diante de Deus, e você não se meta na história. Porque o que você chama quadrúpede, Deus pode chamar de meu bichinho querido. Agora, traga para a sua vida. Vamos tentar fazer um exercício hoje sobre o nosso olhar. Quantidade de sujeira no nosso olhar. Como dos céus o Evangelho baixa, o lençol da misericórdia nos mostra e nos expõe e diz: amem a todos, todos são amados pelo Pai, está tudo santificado. Não considere aquele por quem Jesus morreu, e ele morreu por todos. Não considere ninguém coisa comum e nem imunda, porque o comum e o imundo passa a ser você, que assim considera aquilo que Deus santificou. Agora presta atenção, não fica olhando para a grande macro luta, disputa política nacional. Olhe para o seu cotidiano, para o seu olhar, para com quem você fala, com quem você não fala, o que que você despreza, o que você tem nojo. Cara, você está em grande pecado, em laço de amargura mesmo, fel de amargura e laço de iniquidade vivendo assim. E pode passar o dia de joelho na igreja, você é o porco se você vive assim, se você odeia assim, seja quem for. Você tem o direito de não concordar. Você tem o direito de opinar, dizer: não, essa posição não quero. Serei contra ela sempre. Eu falei do Bolsonaro aqui ainda agora. Eu comecei a ver as posturas dele em 1980, 81. A década de 80, meu Deus, ele foi a coisa mais asquerosa que tinha no Rio de Janeiro, na política. Década de 90, a mesma coisa. Eu lançava a campanha do desarmamento, eu fui o primeiro a lançar a campanha do desarmamento no Brasil, em 92, eu creio, por aí, 93, 94, e um monte de coisas. Ele odiava. Quando eu ia aos presídios batizar presos que pediam batismo, ele descia a lenha. A Fábrica de Esperança, que acolhia aquele monte de miserável, parecia que era uma abominação.
Olha. Uma abominação. Então, ele não mudou nada, ele é coerente com aquele espírito. Eu abomino essa atitude. Os profetas da palavra abominam essa atitude. O evangelho é contra ela radicalmente. Agora, se esse cara um dia me liga e diz, olha, eu tô com câncer, tô angustiado, tô com medo de morrer. Tá. Eu vou lá visitá-lo. Não vou discutir política com ele, eu vou falar da alma dele. Eu posso falar de amor, conversão, inclusão do próximo, perdão, misericórdia, desentulhamento dessa nojeira que entrou nele desde sempre na vida dele, desde garoto, provavelmente. Sem ter que brigar com ele. Agora, não venha querer falar publicamente sobre aquilo que é abominável. Do ponto de vista constitucional, é abominável. Ele é um cara que usa a democracia para dizer que não crê na democracia, que se assumisse qualquer posição, ele acabava com a democracia, porque a democracia não funciona. E o Brasil só se consertaria com um militarismo autoritário. E usa a democracia, e os crentes, esse é o cara, mitou. Tá todo mitou. Mundo doido, vocês são uns loucos. Agora, eu acolho doidos, a minha vida é acolher doidos, a vida inteira. Não concordo com as loucuras, vou brigar contra as loucuras. Mas não vou misturar o louco com a loucura dele. Como? Vocês estão me vendo aqui. Desde que eu fiquei sabendo como era o Lula, eu comecei a conviver com ele em 90-91. 98, pá, eu vi como era. Tudo que está acontecendo agora eu vi então. Eu estou dizendo que isso é isto faz quase 20 anos agora. A mesma coisa. Só está sendo confirmado agora. Se ele me liga ali e diz, olha, Caio, eu tive uma recidiva no meu câncer, agora é final, eu estou angustiado, desesperado. Se você puder me trazer alguma palavra de Deus, pelo amor de Deus, me ajuda. Eu vou na mesma hora. E não tem papo passado. Para mim, ele é um cara perdoado em relação a mim. Totalmente. Eu não concordarei jamais com o que ele faz, nem com o que ele propõe, nem com o que ele pretende. Jamais. Mas uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Uhum. Se o evangelho não te ensina isso, o evangelho não te ensinou nada. Nada. Nada, nada, nada. Você vive em família. Você vive, convive com pessoas que às vezes fazem coisas com as quais você não concorda. Que te entristecem, te machucam. Magoa. Às vezes não precisa nem te magoar, porque são aquelas que te fazem sofrer. A pessoa não está te magoando, você só está sofrendo por ela. Sim. De ver o que ela escolhe. Mas isso gera um muro de separação? Se você é de fato discípulo de Jesus, não. Jamais gerará. Você pode discordar totalmente. Mas na necessidade você acolherá completamente. E no pedido de socorro você vai dizer, eis-me aqui. Sempre, do contrário, Jesus não entrou em ti. O evangelho não se tornou nada em você. Você não tem a mente de Cristo, você carrega ainda a mente do mundo, a mente do diabo. A mente do divisor, do diabolos. Diabolos significa o que divide, o divisor. Uhum, uhum. Por isso é muito difícil entrar e viver o mundo político, porque o mundo político é diabolos, é divisão, é partido, é o que parte. Bom, a gente pode e aceitar que existam partes que pensam diferente, a gente só não pode aceitar o partimento e a radicalização onde ninguém olha mais para o outro como um semelhante, mas somos nós contra eles. Aí, isso é abominação ao espírito do evangelho. Cucluxoniza a percepção. E se torna uma abominação. O lençol baixa, cheio de graça, e diz,
Pedro acolhe. E Pedro diz em nome do Senhor, não. Meu amigo, é com você que eu estou falando. A gente só tem mais 1h16 de programa. Vamos lá. Eu perdi um tempo enorme aqui com esse monte de coisa errada que deu na técnica ali. Mas eu quero conversar sobre o seu coração, sobretudo. Se você diagnostica, olhando para a sua alma, muros de separação, identifique-os e me conte. Quais são as muralhas que foram erguidas e a propósito de quê? Entre você e sua mulher, entre você e seus filhos, entre você e seus parentes, entre você e alguns amigos, entre você e uma quantidade enorme de pessoas, entre você e segmentos da vida que você trata como se fossem alienígenas carregados de uma radioatividade capaz de destruir você ou a sua casa. Sua mente sucumbiu a essa doença do inferno, me diga. De modo que o Evangelho vem e diz, e você diz, de modo nenhum, Senhor. Cria até o Partido Social Cristão, dizendo, de modo algum, Senhor. Para defender as causas que o Evangelho não defende. Porque o cara diz, não, nós criamos isso porque nós somos contra a ideologia de gênero. E para defender a ideologia de gênero, declaram guerra, ódio e odeiam a vida. É coar o mosquito e engolir o camelo. Ficam pensando que os fins justificam os meios, e não justificarão jamais. Denunciam o PT dizendo que é o partido dos fins que justificam os meios. E aderem a outros que elegem só temas diferentes, mas que também vivem a mesma filosofia, de que para atingir aqueles fins, vale tudo para tirar esse pessoal daqui. Deus nos livre, há um espírito de entorpecimento, de burrice que tomou conta da alma de quase todo mundo. O ódio cega, a religião cega, o fanatismo cega, todo tipo de ideologia cega, toda paixão cega. De modo, meu amigo, me fale desta porcaria do diabo que entrou na sua cabeça, que dividiu o mundo, que faz você pensar que porque está do lado do movimento da cidadania pode se tornar um assaltante de ladrões. Você é um ladrão, então deixa eu te assaltar. Mete assim na cara do bicho, diz, fique sabendo, viu? E nós não vamos sossegar. Para de bravar, menina. Para de bravar. Podia ser teu pai. Peça a Deus que não seja jamais teu pai, teu irmão. E que nem seja você, para você saber onde dói e como é que a gente tem que tratar. Até para tratar o ladrão tem que ser com dignidade. Se for com indignidade, eu me torno igual àquele que eu digo que vou dali remover. São leis espirituais que o pessoal não entende. E depois não sabem porque tudo aquilo que advogaram torna-se justamente aquilo contra o que você vai ter, em razão do que você vai ter que contratar um advogado para advogar a sua causa, porque as coisas voltam. Eu já vivi demais para saber que voltam. E leio muito a escritura, muitos anos, para ver que a escritura me diz o tempo todo que volta. E se você conhece a história universal, você vê que volta. Então tomem cuidado. Andem com temor e tremor. Não se alegrem no dia da calamidade de ninguém. Porque senão a sua virá a cavalo, celeremente, na sua direção. Eu estou falando das coisas do coração e daquelas que dizem respeito às muralhas que você construiu e que você mantém. Quer conversar sobre isto? Nós temos 1 hora para conversar. Eu espero que você lote o nosso chat ou mande um WhatsApp, fale com sinceridade, abra o coração, aplique isso ao seu cotidiano. Não à nação, mas à nação
do seu interior, aonde tem partilhamentos de ódio, em cujo interior você diz a Deus: esse não, aquela não, esse aqui de modo nenhum. Se o espírito que se plantou em você é esse, você é o perdido e não sabe. Você é o desgraçado e não entendeu. Senhor Jesus, por favor, permite que essa palavra ventada, que soprada, mas dita com toda certeza do que eu estou dizendo, toda, sei que é o teu evangelho, sei que é o teu espírito, sei que assim é a tua palavra, sei que assim um filho teu tem que se tornar. Do contrário, qualquer pessoa em qualquer ilha perdida e alienada que nunca ouviu informação nenhuma de Jesus está muito melhor na memória universal diante de ti do que aqueles que pensam que são, que excluem os outros e que ao fazerem se excluem de ti. Abre o nosso entendimento, dá-nos temor, tremor, pavor da verdade, que só o Espírito Santo pode provocar no nosso coração. É o que eu te peço. Vem IVTV, o canal é você.